Quem de vocês está disposto a deixar a sua casa, sua família, seus estudos, até mesmo seu namoro, para virmos viver em comunidade? Uma boa tarde, família Canção Nova! Que alegria chegar até a sua casa em mais uma quarta-feira. Olha, nós estamos chegando no finalzinho do mês de agosto, o mês das vocações. E é claro que nós não poderíamos deixar de falar da vocação Canção Nova, do carisma Canção Nova. Padre Jonas Habib, nosso fundador, ele nos deixou este carisma, Canção Nova. E nós somos o seu legado. Por isso nós queremos continuar essa missão dada por Deus à Canção Nova. Vai falar por mim, anuncia-me. Padre Jonas não está mais no nosso meio, mas Padre Jonas está no nosso meio através da comunidade, através de cada membro da comunidade. Deixa eu dizer uma coisa. Desde a Maria Helena Pedro, que mexe com as cartas, até um padre Roger que prega, e os outros que estão aí pelo meio, todos são importantes. Os que aparecem e os que não aparecem, todos são importantes, porque todos são evangelizadores, todos são pregadores. Porque está na essência da Canção Nova, está na essência do fundador pregar, anunciar. Eu não sei falar, sou apenas uma criança. Eu não sei falar, sou apenas uma criança. Todo mundo agora, tenha medo. De novo. Vem falar. Misericórdia. Temos medo. Não podemos ter medo. Medo de quê? O nosso medo é de não pregar. Porque se a nossa essência está na evangelização, está na pregação do evangelho, o nosso medo é o medo de não pregar. E aqui eu repito, não é somente o microfone na mão. Sem microfone, quantas vezes ele falou isso? É na vida, é no dia a dia, é com carta, é sem carta, é na cozinha, em qualquer lugar onde você estiver, na frente das câmeras, por trás das câmeras, em qualquer lugar, em qualquer situação, vai falar por mim. Vai falar por mim. Como o Padre José Augusto foi feliz nessa homilia, que encheu o nosso coração ainda mais de amor pelo nosso fundador, Padre Jonas Habib. Mas este vai falar por mim é uma ordem de Deus para todos nós, seus filhos. E além de ser uma ordem de Deus, este é o tema da nossa campanha vocacional Canção Nova 2024-2025. E para falar sobre essa vocação Canção Nova, sobre o carisma Canção Nova, eu quero chamar as minhas irmãs de comunidade, Rosângela Faustino e Angélica Pereira. Sejam bem-vindas! Amém! Obrigada, Lina. Obrigada! E nós vamos conversar um pouquinho sobre o carisma Canção Nova. Fiquem à vontade!
Que bom receber vocês duas aqui no Canção Nova em Minas. Nós estamos sempre juntas aqui na Missão Canção Nova de Belo Horizonte. Mas eu gostaria que vocês se apresentassem para quem está em casa. Começando por você, Angélica. Então, eu sou Angélica, Maria Angélica Pereira. Sou mineira do interior de Minas Gerais. O time é grande, hein? É. Sou mineira. E sou mineira. Estou há 30 anos na comunidade Canção Nova. Atualmente na Missão Canção Nova aqui em Belo Horizonte, como formadora local. Louvado seja Deus, 30 anos. E você, Rô? Eu sou Rosângela. Sou daqui de Belo Horizonte. Já estou um tempinho aqui, viu, gente? Bastante tempo. Sou celibatária, estou há 28 anos na comunidade Canção Nova e hoje Deus me colocou nesse trabalho com as vocações ali, em trabalhar, tirar aqueles que são chamados ao carisma Canção Nova para fazer parte dessa obra conosco. Olha, gente, é um time de missionárias mineiras aqui. E não quer dizer que é porque nós somos de Minas Gerais que nós estamos em Minas Gerais. Por providência de Deus, Deus nos colocou este tempo aqui na capital mineira, né? Como a Angélica disse, 30 anos de Canção Nova, já foram muitas missões, né, Angélica? Muitas, muitas missões. Essa é a 13ª missão. Olha, a Rosângela também já passou por outras missões, não Bastante, é? Bastante, graças a Deus. Se eu for contar, acho que dá umas 17 missões, idas e voltas. Eu também, não tanto quanto elas, porque eu estou há 17 anos, mas também já estive na Bahia, já estive em São Paulo e estamos aqui em Minas Gerais. E como a Rosângela falou, a Rosângela está no Departamento Vocacional hoje aqui de Minas Gerais e a Angélica é a nossa formadora local. Então nós temos em cada missão um tripé que nós chamamos, né? Três pessoas, chamamos carinhosamente do tripé, que coordenam, né, toda a vida da comunidade Canção Nova local. E a Angélica está como a nossa formadora, não é isso, Angélica? É isso. Já fui formadora em outras casas de missão e quando fui enviada para a Missão Canção Nova em Belo Horizonte, também fui enviada como formadora local. Mas para a gente falar da vocação Canção Nova, então já aproveitando a nossa formadora, Angélica, o que é a Canção Nova, né? Tem muita gente nos assistindo, talvez você tenha chegado pela primeira vez à TV Canção Nova. O que é a Canção Nova? É um canal de TV? É uma emissora? É uma promotora de eventos? O que é a Canção Nova? Ela é tudo isso, Aline, que você falou. Mas a comunidade Canção Nova é uma comunidade católica, uma comunidade de amor e adoração que comunica a boa nova de nosso Senhor Jesus Cristo pela força do Espírito Santo. Eu acho lindo que o Padre Jonas, quando ele escreve nos nossos estatutos, ele diz assim, a comunidade Canção Nova é uma família. Antes de tudo, nós somos uma família. Nós três aqui somos mineiros, mas tem gente do Nordeste, tem do Sul, hoje tem membros além Brasil, e nós somos uma família, formamos uma família. E na comunidade Canção Nova também existe todos os estados de vida, né? É bonito. A Aline é casada com Alexson, tem o filhinho Theo. Eu e a Rosângela somos celibatárias. Aqui na Missão Canção Nova em Belo Horizonte nós temos o Padre Marcos, mas hoje são mais de 50 sacerdotes na comunidade Canção Nova e tem os solteiros. Então veja a diversidade, a riqueza desta família. É uma grande família mesmo, né? A família dos missionários, como nós, que demos a nossa vida. E tem também uma outra forma, que é o segundo elo, não é, Angélica? São aqueles... São dois modos de vida, né? Isso. Nós chamamos modos de vida. Temos nós, núcleo, que saímos das nossas cidades, das nossas casas, deixamos o nosso trabalho, deixamos tudo para vir morar na comunidade Canção Nova. Então, nós aqui, a nossa vida para a missão, ela é integral, é 24 horas, uma doação para a missão de evangelizar na Canção Nova. Há um envolvimento formativo, há um envolvimento comunitário e apostólico. Olha só, gente, então fica aí atento, seu coraçãozinho aí está sendo inflamado pelo carisma Canção Nova, quem sabe? Por falar nisso, nesse inflamar o coração, Rosângela, quem está em casa e talvez fica pensando assim, e se eu for Canção Nova, Rosângela? Ó, se você for Canção Nova, você tem que sair do seu lugar, sair do sofá,
pegar aí o seu e-mail, enviar um e-mail para a comunidade Canção Nova, claro, aqui em Belo Horizonte, se você é daqui de Minas, de BH, da grande cidade, porque tem tantas pessoas, Aline, que traz um desejo de descobrir um chamado. Quem sabe você é Canção Nova? Quem sabe Deus já colocou dentro de você essa sementezinha, esse germezinho aí de vocação. E quando o padre Jonas fala, né, que o bonito não é fazermos, não é realizar os nossos sonhos, mas o sonho de Deus. Você pode trilhar conosco esse caminho de discernimento. E é lindo, é maravilhoso realizar a vontade de Deus. Olha, gente, é lindo mesmo. Eu sou muito feliz na minha vocação. E você? Muito, muito. Eu sou muito feliz sendo Canção Nova, né? Mas, Rô, esse caminho vocacional, ele tem mais ou menos a duração de quanto tempo? Olha, o mínimo são 2 anos, né? Mas isso depende da caminhada da pessoa. Às vezes, aquelas pessoas que já têm uma caminhada de igreja, de vida paroquial, de grupo de oração, essa pessoa ela já está mais envolvida, então ela consegue dar uma resposta entre 2 anos. Pode ser que a pessoa ela ainda está começando, está ali trilhando ali um caminho ainda de conversão, de iniciação cristã. Ali talvez ela vai precisar de um tempo mais para amadurecimento, para resolver algumas pendências na sua vida, seja afetiva, seja profissional, seja até mesmo familiar. Então, às vezes, ela vai precisar de um tempo maior, a gente chama de um caminho longo, que pode ser 3 anos, 4 anos, né? Vai depender daquilo que a pessoa, das respostas que a pessoa vai dando ao longo do seu caminho vocacional. Olha, gente, então fica aí a dica, viu? Se você se sente chamado à Canção Nova, você olha para a Canção Nova, como a Angélica disse, talvez você tenha o desejo, né, até de estar na Canção Nova como amigo, como voluntário, mas como consagrado, como missionário. Então, entra em contato aí conosco. Inclusive, o Padre Jonas fala que Deus, quando criou a Canção Nova, quando ele pensou na Canção Nova, ele já criou as pessoas que iriam estar nesse carisma. E como é bom a gente encontrar nosso lugar, não é, Angélica? É lindo. Padre Jonas, ele dizia assim, o nosso fundador, é feliz quem realiza sua vocação. Seja ser Canção Nova, seja ser um sacerdote diocesano, seja casar, construir uma família que não seja dentro da Canção Nova, mas você será feliz realizando a sua vocação. E vocação, nós sabemos, é o chamado de Deus. Então você precisa descobrir qual o chamado de Deus para mim. Se for Canção Nova, é bom demais. Seja bem-vindo. Nós já descobrimos a nossa vocação. E você, qual é a sua vocação? E uma dica que nós damos de você seguir já o Instagram, vocacionalcn, @vocacionalcn. Mas se você já deseja, a partir de agora, a partir desse programa Canção Nova em Minas, já entrar em contato conosco, você pode enviar um e-mail para o vocacional... bh@cancaonova.com. Eu quero receber o seu e-mail, essa semana ainda. Olha, tá aí a dica da Rosângela. A gente vai pro intervalo bem rapidinho, mas a gente volta falando desse carisma lindo que Deus suscitou para a igreja, que é o carisma Canção Nova. De mim, que sempre persistiu, mas nunca soube a tua voz, por isso... Estamos de volta com o programa Canção Nova em Minas e hoje falando sobre a vocação Canção Nova, sobre o carisma Canção Nova. Para você que gosta de ler, que gosta de conhecer um pouco mais, eu já quero dar uma dica de 2 livros para você. O primeiro deste aqui, Canção Nova, uma obra de Deus. Gente, este livro é lindíssimo para você conhecer a Canção Nova. Aqui fala dos nossos princípios, dos nossos valores, conta a história da Canção Nova, traz também alguns trechos das homilias do reconhecimento pontifício que nós tivemos em 2008, que foi um grande marco para a Canção Nova. E temos também o livro O Padre, este livro que foi lançado logo após o falecimento do nosso fundador, Monsenhor Jonas Habib, onde ele traz ali a história de vida e toda a trajetória que o Padre Jonas fez na sua vida até chegar à Canção Nova. Para você conhecer muito mais da Canção Nova e descobrir, opa, será que Deus não me chama a ser Canção Nova? É só acessar o site loja.cancaonova.com,
loja.cançãonova.com ou ligar diretamente para a central da Canção Nova no 12-3186-2600. Mas tem também os evangelizadores porta a porta que são espalhados por aí e também aqui em Minas Gerais, aqui na nossa casa de missão, nós temos também a Gracinha, que você pode vir até aqui na Rua Boa Ventura, 1836, no Jaraguá, e fazer o seu pedido desses dois livros para conhecer melhor a Canção Nova. Mas eu não estou sozinha, estou aqui com a Rosângela e com a Angélica. Nós estamos falando da nossa vida, do nosso ser Canção Nova e como nós somos felizes em dizer um sim a um chamado, não é, meninas? Com certeza, Aline. Eu falo por mim, porque eu poderia, lá fora no mundo, na sociedade, ter feito tantas outras coisas, né? Na vida profissional, uma carreira profissional, ter me casado, mas diante de um chamado de Deus, né, diante desse chamado que mexe com a gente, né, Deus me chamou para esse carisma. E aqui eu sou feliz, né? Não que eu não estivesse feliz lá fora, mas diante de um chamado que nos faz dar uma resposta a Deus, eu quis dar essa resposta, né, dentro do Carisma Canção Nova, como celibatária. Já vou fazer 25 anos de celibato, entregando a minha vida, entregando as minhas forças, as minhas energias para a evangelização, para o apostolado. E, de fato, eu vivo essa alegria dessa escolha que primeiro foi Deus quem fez, né? Deus que chamou, como Deus chamou o profeta Jeremias, ele continua nos chamando. Chamou o profeta Jonas Abib e nos chama a continuar essa profecia também. Verdade, continua chamando. Angélica, já com 4 anos de celibato, Angélica? Setembro, faz 4 anos. Passa rápido o tempo, né? @25, passa. Eu já faço 4. Sabe o que eu acho bonito ali, né? Que o padre Jonas, ele dizia assim, que Deus vai trazendo a cada um o seu tempo. Né? Quantas pessoas ainda vão chegar, vão vir... Talvez você que esteja agora assistindo o programa, você agora diga, nossa, eu quero. E você diz, eu pertenço, eu o que eu sonhei para mim. Porque Deus tem um sonho para cada um de nós, não é? E Deus continua chamando, viu? Como a Angélica disse, né? Nós já dissemos o nosso sim, já fizemos o nosso compromisso definitivo com a Canção Nova, mas Deus continua a chamar. Inclusive, tem aí os nossos vocacionados que estão trilhando este caminho de descoberta da vontade de Deus e agora nós vamos conhecer alguns deles. Desde que eu tive meu encontro pessoal com Jesus, o Senhor incomodava meu coração. Ele falava que queria mais de mim, só que eu ainda não compreendia onde, nem o que Ele queria. Aí eu comecei o meu discernimento vocacional, para descobrir o que Ele queria para minha vida. Mesmo com as minhas limitações, mesmo com as minhas dores, mesmo não sendo nada fácil esse caminho, mas confiante que a vontade dEle é sempre boa, perfeita e agradável. E que é feliz quem realiza a sua vocação. Porque só em Deus, só na vontade de Deus, nós somos plenamente felizes. E o bonito não é realizar os nossos próprios sonhos, como diz o Padre Jonas, mas realizar os sonhos que Deus sonhou para nós, realizar os sonhos de Deus. Então, eis-me aqui, mesmo com as minhas limitações, mesmo que o deixar ele seja doloroso, mas confiante na promessa que o Senhor, que sempre cumpre, né? O Senhor não nos promete algo que Ele não possa cumprir. A Tua vontade em minha vida. Corresponder à minha vocação é corresponder àquilo que Deus me chamou, aquilo que é a vontade dEle para a minha vida, a vontade dEle que é boa, perfeita e agradável. Muitas vezes a vontade dEle traz consigo algumas coisas, alguns percalços, traz de encontro à minha realidade, à minha vida. Essa é uma das maiores dificuldades. Mas também foi no caminho que eu encontrei a Virgem Maria e passei a ficar de mãos dadas com a Virgem Maria. Na minha vocação, foi ela quem tudo fez. Na minha vida, foi ela quem tudo fez. E de mãos dadas com Maria, eu consegui corresponder a essa vontade de Deus, que é boa, perfeita e agradável. Meu chamado, a minha vocação se deu pelo sentir de mim buscar a santidade. Então surgiu essa vontade, essa inquietação no meu coração de buscar a santidade, de ser santo. Aí o mundo oferece várias coisas para a gente. E para mim,
uma âncora que me veio, que me mostrou, foi a Canção Nova. Quando eu pensava em santidade, em querer ser santo, me via a imagem de Padre Jonas, me via Padre Léo pregando na Canção Nova. Isso em mim gerou uma ardência no coração, uma vontade de servir a Deus, uma vontade de ser mais. E foi isso que fez criar em mim essa vontade. Mas, junto com essa vontade, veio o medo. Porque o Adriano é um inseguro, o Adriano tem medo. O Adriano tinha medo de pisar e não ter chão. Sendo que Deus sempre dá o chão para a gente quando Ele nos chama. E isso era um medo, uma insegurança minha. Mas mesmo assim, mesmo com medo, mas com a ajuda da Canção Nova, dos servos de Deus, dos grupos de orações, o Senhor foi me capacitando e me dando algumas amuletas para mim buscar a santidade, buscar o caminho de Deus. Vem ser Canção Nova você também! Viu só, gente, que coisa linda os nossos vocacionados. E é isso mesmo, o caminho vocacional, ele é um tempo de escuta, é um tempo de parar, escutar, ouvir a Deus. É um tempo maravilhoso que não tem certo nem errado, não é? O mais importante no caminho vocacional é você se descobrir. Qual é o meu lugar? Onde Deus me chama a deixar os meus dons, a dar a minha contribuição para a igreja. Então fique atento aí, você que talvez sente esse chamado à Canção Nova. Nós poderíamos ficar aqui muito mais tempo falando do nosso carisma, do nosso jeito de viver, mas o programa é curtinho, vai ficar com gostinho de quero mais, então vai lá nas nossas redes sociais, vai lá no Instagram, @vocacionalcn, entra também no nosso Instagram, @cancaonovabh, para você conhecer um pouquinho mais da missão, do carisma Canção Nova. Mas antes de terminar, nós queremos fazer um convite, porque afinal de contas já está chegando um grande encontro de oração que faz parte desse legado do Padre Jonas Habib. Nós vamos ter um encontro de oração, vigiai, pois não sabeis o dia e nem a hora. Com quem? Com quem, Rosângela? Padre José Augusto, Vanúzia Maria e Padre Marcos Valadares. Isso, e todos nós da comunidade Canção Nova aqui de Belo Horizonte, Angélica também estará rezando neste encontro, né, Angélica? Sim, vamos todos nós estar ali rezando, trabalhando, esperando você. Uma coisa bonita, Padre Jonas sempre sonhou com o sócio, que a nossa Canção Nova não fôssemos mantida por comerciais, mas fosse mantida pelo sócio. Aqui eu quero abraçar todos os sócios evangelizadores da Canção Nova. Tá aí, gente, então vem participar desse encontro de oração conosco, dias 14 e 15 de setembro, na Arena Mundo Novo. Mas você precisa adquirir o seu ingresso, então já entra lá no nosso Instagram, @cancaonovabh, vai lá no link do Simpla, para que você possa adquirir o seu ingresso. O primeiro lote já tá aí, viu? Então vai lá, não perca tempo, venha participar com a Canção Nova aqui em Belo Horizonte, desse legado do Padre Jonas Habib. Nós vamos ficando por aqui, mas em breve nós voltamos a nos encontrar. Muito obrigada, meninas, pela partilha de vocês, pelo sim de vocês à Canção Nova. Deus abençoe! Estiver bem preparado, eu voltarei. Desapega o nosso coração de todo amor às coisas que passam. Nos dias 14 e 15 de setembro, na Arena Mundo Novo, não perca este encontro de oração, com as presenças de Padre José Augusto, Vanúzia Maria, Padre Marcos Valadares e Comunidade Canção Nova de Belo Horizonte. Adquira seu ingresso pelo Simpla. Mais informações: 3306-6690, 97257-4214,
pelo Instagram, @cancaonovabh. É tempo de vigilância.